E aí, galera? Eu tô limpando aqui umas batatas. Limpando não. Arrancando. Tá muito suja, resolvi arrancar pra limpar, pra replantar. E aí eu tô vendo o que que vai sair aqui. Eu já arranquei algumas partes, tá ali em casa. Uma parte aí teve algumas batatas. Esse aqui, não sei se vai dar a ver, porque está mais escuro. Olha o tamanho dessa. Tem umas ali maior do que essa aqui. Ó. Tempo de colheita. Mas eu dava uma caindo. Não sei se está dando para ver. Vou mostrar bem aqui, virar a câmera. Ó, eu vou limpar isso aqui tudinho. Já comecei, ó. Aí teve algumas batatas. Tem essas aqui. Tem outras aqui. Está dando pra ver, cara, do sol. Tem outras aqui. E aqui eu tô separando que é pra me replantar. Aqui é. Isso aqui é mato. Aí tudo isso aqui eu vou arrancar tudinho pra ver o que dá, limpar pra replantar, viu? Aqui é o cercado aqui de casa, o quintal. Tem aqui o pé de macaxeira. Plantei alguns ali pra eu mostrar. Aqui é meu galinheiro. Meu não, das galinhas. O galinheiro. Tem o pé de maracujá. Tem que ter que ajeitar ele, porque ele tá assim, meu. Cadê o maracujá, meu Deus? Aí, ó, o maracujá. Tem mais pra cá, ó. Daqui também tem que limpar, ó, outras batatas. Isso aqui é da batata roxa. E essa outra aqui é da batata branca. Cara, branquinha. Bom, é isso.